Souza. Bom dia, Barbosa. Tudo bem, Arson? Tudo bem, Barbosa. Aí, eu tenho alguma novidade sobre o Papa? Não, Papa não, porque é só macumba, Barbosa. Você é de macumba, Souza? Pra que você quer saber, Barbosa? Não, nada não. Aqui olhando na rua, então. Tô pensando, essa mulher que tá vendo aí, essa loura. Tá com atitude suspeita, Souza. Vamos averiguar, Barbosa. Vamos averiguar, a gente tá aqui pra isso, né? Ação. Atende. Alô, polícia? Estou sendo seguida por dois homens negros. O que, que eu faço? Opa! Isso é racismo, Souza. E racismo é crime, Barbosa. Vem cá, o que é que você tem nessa bolsa aí? Maquiagem. Ah, cala a boca. Olha só. A senhora está presa sob a lei 7.716, de 5 de janeiro de 1989, que diz: serão punidos na forma da lei todos os crimes de preconceito, de racismo, religião, cor, etnia, enfim. A senhora não precisa saber muito da lei, viu? Decorou a lei toda, hein, Barbosa? Eu decorei. Eu trabalho com isso, meu. Vamos ligar pra gente Maria da Rocha, porque a gente não pode revistar ela, né? Liga do seu celular aí, mano. Não, meu celular tá sem crédito, porque o salário tá atrasado. Eu também, não. Entendeu? Mas mesmo assim a senhora tá presa, bora. Vem. Vamos levar ela. Hoje tá pensando de costas. Você não tem o que fazer, não, minha senhora? Discriminando. Ah, policial? O que que é isso? Aqui é polícia. Respeite, policial. E aí? Tá bom pra você? Atenção! Ação! Ficou com susto? Tomou susto? O que foi? Eu vi você correndo, eu falei, gente, ele tá correndo do quê? Eu acho que corre também. Eu tô correndo. A moto dele.